Meu filho saiu de casa sorridente, brincando comigo, me abraçando, sabe? Meu filho gostava de viver. E aí, quando eu vi os policiais, eu só comecei a gritar que eles eram assassinos, que eles tinham matado meu filho, assassinado meu filho. E eu ficava o tempo todo no sofá e olhando para a porta, porque eu ficava imaginando que o Jonathan ia chegar a qualquer momento. Jonathan foi o primeiro neto, primeiro sobrinho, sabe? E ele chegou só trazendo tudo de bom, muita alegria, muita, muita felicidade, porque ele era assim. Gostava muito de dançar, era um menino de muitos amigos. As pessoas que tinham contato com ele, até pessoas que eu não conhecia, e hoje fazem questão de passar por mim e vir e falar: teu filho era meu amigo, pô, ele era muito legal, gostava muito dele, era muito querido. Somos pobres, sim, mas a gente tem direito de viver. A gente mora na favela, mas a gente quer viver com dignidade, a gente quer poder criar nossos filhos. Eles tiraram esse direito de eu poder viver com meu filho. O meu apelo mesmo é para a justiça, que a justiça seja feita. Essa pessoa, eu não sei, né? Eu acho que todo mundo é capaz de ser transformado. Eu espero que ele também seja transformado. Eu espero que ele se arrependa do fundo do coração dele, não só pela morte do Jonathan, mas todas as outras mortes aí que ele esteja envolvido, sabe? Algumas pessoas falam para mim: nossa, mas eu não sei, se fosse o meu filho, eu não sei o que eu faria. Eu nunca vou fazer nada. O que eu vou fazer é isso aqui que eu estou fazendo agora: buscar a justiça, levar o nome do Jonathan onde quiser que seja, porque eles mataram o meu filho, mataram o corpo e tentaram tirar a dignidade do meu filho, sabe? Distorcer as coisas. Eles mataram, meu filho ficou ali caído, meu filho foi a vítima. Eu gostaria de pedir, sim, ao Ministério Público para que façam um serviço correto, faça a coisa correta, porque esse policial, ele apertou o gatilho. Mas eu sei que existe um sistema todo que ajuda a assassinar nossos filhos. Não é apenas o policial, sabe? A mudança tem que vir lá de cima. Antes de acontecer com meu filho, eu via os noticiários. Infelizmente, foi preciso acontecer isso com o Jonathan, que aí eu fui procurada pelo Fórum Social, né, de Manguinhos, que é um movimento que existe lá. Eu fiquei sabendo através da minha irmã, porque ela viu no Face, né, e falou: olha, vai ter um ato. E daí ele começou, né, que aí eu conheci outras mães, conheci alguns outros movimentos, né, igual está acontecendo aqui agora, um movimento entre a anistia e várias organizações, sabe? Eu acho que é necessário isso. Vamos juntos, vamos gritar, vamos denunciar, cada um fazendo a sua parte, a gente se movimentar, em prol de preservar a vida das pessoas, principalmente os moradores de favelas, que hoje são o principal alvo, né? É o principal alvo do Estado, principal alvo da polícia, que é o braço armado do Estado. Eu acho que é isso. Que uma coisa, ninguém nunca vai tirar de mim. Eu sempre vou ser a mãe dele. Sempre. Isso é uma coisa boa, que eu gosto de lembrar.